vai conferir no vídeo. É. Se ela não passou, a gente vai vir a seguir. A gente está gravado, a seguir vai-se visitar. Passagem agora.
porta a meta faz batota. Então está sempre com todo, quem chega foi. Olha, vem aí o Panhatal, vai cortar a moeta. Há Solange Lunas e a Edna Rodrigues, por favor.